amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. É simples, permita-se mergulhar neste seu momento de paz. Você pode sentir-se num espaço sagrado, no lugar seguro da sua alma. Deixe vir esta imagem na acústica da sua mente. E aí, neste lugar, serenamente, protegidamente, você percebe o seu anjo de guarda, esse espírito amigo que diante de Deus recebeu a sagrada missão de envolver você, de cuidar de você em todos os momentos de sua vida. Pode ser que você não lhe veja o rosto, mas você pode sentir-lhe a presença divina. Vamos então rogar a Ele que as irradiações de amor possam envolver você, retirando todos os pesares, dissolvendo em você as angústias, os medos e tristezas, tudo o que não seja divino, tudo o que se estiver em você poderá fazer mal. Esse anjo de luz está agora aplicando um passe em você e você sente-se tão leve, tão renovado, renovada, que a imagem de Jesus mais bela surge em sua mente, sorridente, e você pode agradecer a Jesus, agradecer a este anjo de luz que deseja só o seu bem. Agradeça a presença do Cristo, a presença desse anjo de guarda, e vamos juntos pedir pelos seus amores. Que eles recebam onde estiverem as irradiações e as bênçãos desta hora. Estejam eles no plano espiritual ou no material, que você possa lhes falar em silêncio os nomes, visualizando-os recebendo estas energias sagradas. Nós vibramos agora por toda a humanidade. Onde houver um irmão em necessidade, onde houver alguém sentindo dor física ou moral, que receba neste momento essas irradiações, as visitas igualmente dos benfeitores espirituais. Nós rogamos por todos os presidentes das nações, para que unidos às inspirações divinas possam fazer as melhores escolhas para os povos do planeta. Oramos agora, rogando que essas luminosas irradiações cheguem aos grandes cientistas, aos dedicados trabalhadores do bem, a todos os irmãos que na Terra desejam envolver-se em projetos de amor ao próximo, que todos sejam fortificados em suas vidas, iluminados pelos anjos do Senhor. Vibramos por toda a humanidade, por todo o planeta Terra, que os homens se aquietem e ouçam a mensagem de Jesus em seus próprios corações. Cuide-se bem e seja feliz.